E aí, DJ Bielrox, é tipo como? Praticamente, MC Mãozinha mais uma vez. 2018, daquele jeitão. Tamo na pista, hein? Aos 4M, a GR6 explode. E vai segurando, ó. Não peita, respeita. Nós gosta mesmo é da BMW. De chegar embrasado nos kit pesado. Passou veneno, hoje nós tira onda. Hoje nós tá bacana dentro do importado. Nós gosta mesmo é da BMW. De chegar embrasado nos kit pesado. Passou veneno, hoje nós tira onda. Hoje nós tá bacana dentro do importado. Hoje nós tava dentro do importado. Sabe como que é? Ó, é assim o bagulho. Pega a visão. Alta vantagem na pista, tomamos de assalto. Protagonista da fita, ladrão conceituado. Que rouba de terno e gravata, que é pra não dar guela. Ó, o coração das bandidas e da Cinderela. Investimento tá guardado pro nosso futuro. Pra depois não chegar a pagar de rico, tando duro. Nós é o tormento da pista, terror dos recalcados. Inspiração dos modinha que vive de status. Não pago simpatia, é papo de esculacho. É nós que a mulher que pica tá te mandando papo. Tem que saber chegar, tem que saber sair. E aí, Bielrox, tá ligado, molecote? É tipo como o tesouro da favela. Somar, que tá pra dividir. Amanhã tô tranquilo, vou dar um rolé na praia. Mó naipe de bandido, tô de lupa na cara. E a Hornet amarela, já mandei pro museu. Eu de BM na pista, elas gritam que ele é meu. Eu de BM na pista, elas gritam que ele é meu. É seleção de camisa 10, é máquina de papel. Tipo artilheiro, só faz gol de letra. No jogo avançado, quem que tá? Pergunta pra escutar quem tá na pista causando. É seleção de camisa 10, é máquina de papel. Tipo artilheiro, só faz gol de letra. No jogo avançado, quem que tá? Pergunta pra escutar quem tá na pista causando problema. Passei de F na pista, tu nem viu que era eu. Tô comendo a sua filha, de novo tu se fudeu. Piriri que é lançamento, no contato várias putas. Botando terror em cena, SP nós tumultua. Eles pagaram pra ver, não quiseram acreditar. Sem saber que por aqui só tinha fiel de fechar. Se hoje nós tá bacana, que nós fez por merecer. Invejoso, olho gordo, tem mais é que se fuder. Aqui só tem diretoria, só tem fiel de fechar. Nós tem kit lançamento, mas não é pra ostentar. Nós desfruta do poder que o sofrimento ofereceu. Quero ver se nas antigas você queria ser eu. Quero ver se nas antigas você queria ser eu. É o DJ Bielrox que tá na porra do bagulho. Não tá ligado não? Não peita, respeita. Senhorose, é seleção de camisa 10, é máquina de papel. Tipo artilheiro e só faz gol de letra. No jogo avançado, quem que tá? Pergunta pra escutar quem tá na pista causando problema. É seleção de camisa 10, máquina de papel. Tipo artilheiro e só faz gol de... É tipo como? No jogo avançado, quem que tá? Pergunta lá pra escutar quem tá na pista, quem tá na pista, não peita. Isso é MC Mãozinha, é GR6 explode, é os 4M, ó, oh, daquele jeitão, Jurassicão, caralho. Oi, oi, amor, essa é mais uma do DJ